É, hoje não vai ser fim. Quanto é uma corda de boa? Uma corda de boa. Tem que estar ligado, né? E como? Vai ficar de domingo.
você que não é. Thank you.
Thank you.
Vem, Rafael.
Thank you.
Paulinho, na boa, Paulinho. Esse é só do lá na frente, cara. Thank you.
Thank you.
Vai,
Thank you.
Fazer,
contra vocês fez. A maior de todas.
A gente dá só os remédios.
Obrigado.
O único que eu vou tirar o link na minha vida. O Rafael. Foi ele. Papa da saída. Aqui, ó. Não, tá bom. Ele não pode ter essa camisa azul, não. Aí é o grupo que tá mais cansado. Oh!
Alô? Abre o país, cheio de graça, meu povo. Ministro, os vai ficar de merda. Então, fique com os filhos de Jesus. Santa Maria, meu Deus.
vai com nós, pecadores. Agora nós vamos.